Saudações a todos que ouvem a minha história. Eu me chamo Manuel Matias, tenho 54 anos e moro no Espírito Santo, especificamente numa cidadezinha do interior. Sou um grande apreciador de histórias, sempre escuto quando vou dormir e acordo ouvindo elas também. Sei que muitos fazem assim como eu, pois uma história leva você a escutar uma outra. E venho aqui para contar uma presenciada pelo meu pai, que hoje é falecido. Um homem de muitas histórias, mas também de muitos mistérios. A minha mãe dizia não saber de fato de onde ele era. Porém, nós descobrimos com o passar do tempo que meu pai era natural da Bahia e que ainda tinha muitos parentes por lá. Mas esse caso não é sobre a vida dele. É sobre algo que meu pai viu. Eu sou irmão do meio dentre cinco irmãos. Todos nós nascemos em outro estado, lá no Pará. Viemos para cá depois que meu pai passou por maus bocados. Ele, que não tinha escolaridade nem nada, nem assinar o nome direito ele sabia, perambulava pelo mundo sem rumo, à procura de qualquer emprego. O que lhe pagasse bem estava de bom tamanho. Até que meu pai soube da febre do ouro da década de 80. Como muitos bem sabem, a Serra Pelada. Uma história de muitas glórias, mas também de muitas derrotas. Ouvindo meu pai contar suas histórias da época de garimpo, me deixava assustado e com medo daquilo que ele presenciou. Não por ser algo sobrenatural, pois isso era apenas uma parte do todo, mas sim da maldade humana. O meu pai dizia que tinha homem que costumava matar ao belo prazer. Simplesmente ninguém estava seguro. A qualquer momento algo trágico poderia acontecer. Acho que até aqui falei demais. O relato é longo e tem algumas histórias do tempo de garimpo, sendo a mais macabra de todas a do lobisomem, o bicho que jurou meu pai de morte. Agora, para o bom entendimento do ouvinte, vou contar esse relato em primeira pessoa, assim como se fosse meu pai contando para vocês. Se ainda me lembro, acho que passei apenas um ano no garimpo. Não fiquei rico indo para lá, mas também não saí de mãos vazias. O que ganhei nesse ano garimpando, pude comprar minha casa lá no sertão. Lá no garimpo já vi de tudo nesse mundo. O que vocês imaginar de ruim, tinha por lá. Tinha caboclo ruim que costumava fazer ruindade, mas tinha muito amigo que era do bem. Lá, se você andasse sozinho, era até arriscado tirarem a sua vida, sem mais nem menos. Pois é, o negócio no garimpo era pesado, mas tinha suas regras. Sendo a principal de todas, era que mulher não podia entrar lá. Tinha hora de dormir, hora de acordar, e cada um pagava seus aluguéis adiantado, assim como o que comprava ou o que consumia. Era dessa forma porque tinha muito ladrão, e caloteiro também. Tinha homem de má índole e cheio de más intenções. Muita gente roubava o que era dos outros, e muito difícil você achava algo que era seu, pois tinha muita gente trabalhando por lá, muita gente sofrida atrás de um sonho. Alguns até ficaram desiludidos, assim como eu, mas outros saíram de lá ricos, já que da noite para o dia saía um milionário. Mas você tinha que ter muito cuidado, pois alguém podia passar a perna em você, tirar sua vida e ficar com tudo que era seu. Vi isso acontecer umas poucas de vezes, assim como aconteceu com meu amigo, que perdeu a vida para um outro amigo. Ele soltou na roda de conversa que tinha achado uma pedra de ouro, que hoje provavelmente deveria valer mais de 100 mil reais. Só que na mesma noite em que ele contou sobre seu achado, passaram a faca na sua garganta. E a pedra de ouro que o tal tinha achado, bom, essa nunca mais foi vista. Eu trabalhava e conversava com todo mundo, desde a malandro até gente do bem. Não queria inimizades e nem gerar conflito naquele meio. E também não saía relatando o que ganhava ou o que deixava de ganhar, porque tinha muito olho gordo. Perdi muito amigo por causa de burrice, que saía falando aos quatro ventos o que fazia por ali.
Então, indo na surdina, de pouco em pouco fui juntando meu dinheiro, guardando em uma poupança para quando sair, e me virava com o básico. Para mim era mais do que bastante. Gastava apenas com o aluguel da casa e com comida. Adorava comer carne acompanhada de uma boa cerveja gelada, prato que ainda hoje costumo comer. E foi assim que criei amizade com dois açougueiros ali da Serra Pelada. Ambos tinham restaurantes por lá, porém seus animais eram criados em outro lugar, muito distante dali, pois como já disse, o lugar estava repleto de homem ruim. Ninguém confiava em ninguém, nem em mim as pessoas confiavam. Mas vocês querem saber como fiz para chegar lá naquele fim de mundo, e também como foi a minha saída. E já adianto logo, entrei porque quis e saí na graça de Deus, pois quase que não saía vivo daquele buraco. Era final de 81. Estava trabalhando como serralheiro no interior da Bahia. Foi quando soube que tinha uns homens esperando carona na estrada, para irem até a Serra Pelada, que nessa época já carregava um nome, apesar de que na região tinha um outro nome antes desse. Mas enfim, eu soube que um pau de arara ia levar os moradores até lá. Quem quisesse ir seria levado a preço justo. Eu, que não tinha nada a perder, e iludido pelo comentário dos outros, que diziam ser uma montanha feita de ouro, corri atrás do sonho lá na Serra Pelada. Quando cheguei até Serra Pelada, me espantei com um tanto de gente. Devia ter mais de 20 mil homens por ali, todos para lá e para cá, andando com sacos de areia na cabeça. Ao chegar lá, já fui alocado em uma área chamada Babilônia, que foi o lugar onde fiquei garimpando durante um ano. Apoliano era o nome de um dos responsáveis de lá. Ele que dava ordens, estava sempre vendo se a gente não roubava ouro, já que isso acontecia e aconteceu aos montes por lá. Apoliano era justo, porém um homem mau no seu julgamento. Um dia ele fez um homem furar sua própria barriga, para ver se ele não tinha engolido ouro. E claro, o sujeito carregava em si algumas piritas de ouro. O homem faleceu após o ocorrido, e claro que voltamos a trabalhar, como se nada tivesse acontecido, pois ninguém queria ter o mesmo destino, pois era isso ou iríamos embora. Essa foi apenas uma de muitas atrocidades humanas que vi na Babilônia, fora as muitas mortes que ocorriam por furto de ouro. Aos poucos, fui me enturmando e conhecendo os garimpeiros. Dentre eles tinha Chicó e Antônio, ambos lá de Pernambuco, que assim como eu foram para lá à procura do ouro. A gente vivia sempre em grupo para não entrar em desavença. E claro que era sagrado nossa pinga no final de semana. A gente comia carne feita pela Bruna, uma Maria muito conhecida do garimpo. Nós costumávamos ir lá porque era o melhor lugar para se ir. Porém, chegou uma época que a Bruna não estava abrindo seu barzinho e nem o restaurante que ficava no mesmo lugar. Estranhamos aquele fato inusitado, até porque ela era uma das mais conhecidas daquela região. E sabe como é o povo? A notícia logo se espalhou de que ela havia morrido em uma emboscada por ali perto e que seu corpo se encontrava às margens de uma estradinha de chão. Claro que não passava de uma mentira, já que logo depois a Bruna apareceu, sã e salva, mas com uma história de arrepiar os cabelos da nuca. A Bruna disse que seu patrão estava tendo problemas em sua fazenda. Dizia ele que muitas de suas vacas estavam sumindo. Algumas foram até encontradas desossadas, o que levou ele a acreditar que tinha sido obra de ladrões, e talvez até de garimpeiros que descobriram onde era a sua fazenda. Mas essas teorias logo caíram por terra, já que um dia, o próprio fazendeiro viu algo bizarro perambulando pela sua propriedade. Era uma noite de lua muito bonita. Dizia ele que estava retornando para sua casa, depois de ter ido com a família para a missa. Ao sair para abrir a porteira de sua fazenda e passar para o outro lado, algo inusitado e macabro aconteceu. Ele viu um ser grande e muito peludo atrás do seu carro. A criatura estava pronta para dar o bote no fazendeiro, mas ele, num golpe de sorte, sacou seu 38 da cintura
e acabou acertando dois tiros naquele bicho, que uivou e correu para dentro da mata. Assustado, ele entrou para sua casa rapidamente e no dia seguinte contratou alguns pistoleiros para matar aquela criatura. Mas que desde a fatídica noite, aquele bicho nunca mais foi visto. Bruna nos contou esse caso muito assustada, pois acreditava nas palavras do patrão e tinha medo de que aquilo fosse até o garimpo, já que as condições de lá não eram das melhores e que se o bicho desse de cara com algum dos trabalhadores, só Deus sabe o que aconteceria com aquela pobre alma. Bruna desde então deixou de abrir o bar e vender suas carnes que a gente tanto adorava comer. Então passamos aí em um outro bar muito conhecido da região. Mas claro, não era nada comparado com o bar da Bruna. Alguns dias se passaram e aconteceu o pior. Em uma manhã fria acabaram encontrando um homem sem vida próximo da Babilônia, que era o lugar onde eu trabalhava. Vi o estado em que se encontrava aquele homem. Suas roupas estavam rasgadas, sua pele com cortes profundos. Pareciam até que foram feitos com a faca. Se não fosse pelo detalhe em sua cabeça, que tinham as mesmas marcas, mas sua cabeça estava esmagada. Era como se uma pedra tivesse caído em cima do homem, mas não tinha nada por perto. Acharam também que fosse ataque de uma onça, mas isso logo foi descartado, já que em suas mãos tinham chumaços de pelos negros, e suas unhas haviam sido arrancadas, como se por algum acaso ele tivesse brigado com algo. Depois de todo aquele alvoroço em volta do corpo do homem, logo depois veio sua identificação. Se tratava de Nélio, uma outra Maria conhecida pelos garimpeiros. Por se tratar de um caso atípico, muitos ficaram assustados com tal ferocidade que o corpo foi encontrado. O que teria feito aquilo com ele? Um homem franzino e pequeno. Tinha muito homem mau por lá, mas aquilo já era maldade demais. Logo após esse ataque do Nélio, muitos começaram a falar da possível aparição de um lobisomem pelo garimpo. E de fato, a criatura estava aparecendo e atacando os homens da Serra Pelada. Os ataques sempre ocorriam depois da meia-noite. Dava para se ouvir gritos e lamentos de uma pessoa, e logo em seguida o uivo de algo muito bizarro. E então, no outro dia, mais um corpo era encontrado nas mesmas condições. Assustados e temendo pela vida de seus trabalhadores, muitos chefes de garimpo se juntaram para dar um basta naquilo. Mas o bicho era muito esperto e rápido, nunca caía nas investidas, e o maldito ainda continuava a ceifar a vida de muitos homens, que até aquele presente momento tinha sido 16. Mas tais mortes logo se deram fim, já que por algum motivo, o tal lobisomem tinha ido embora. Ao menos era isso que pensava. Se passando alguns meses depois daqueles muitos ataques, todos ainda comentavam e tinham um certo medo de se encontrarem com a tal criatura, que há meses não atacava. Porém, um dia sem mais nem menos, descobri quem era a tal fera. Em um domingo ensolarado, lá estávamos nós jogando futebol em um campo que tinha ali próximo. Eu era time fora, estava no banco esperando minha vez de jogar. E foi numa troca de jogador que percebi algo muito inusitado. Estavam trocando Francisco por Joaquim, um sujeito amargurado e muito estressado lá do garimpo. Um homem mau e cheio de ruindade. Ao ser trocado por Francisco, ele não gostou e começou a xingar e a brigar. Joaquim tirou a blusa que vestia e jogou no chão. E ao sentar do meu lado, vi no seu peito esquerdo duas cicatrizes. Olhei com desconfiança e assustado para ele, e o mesmo logo reparou. Olhou para seu peito e logo depois olhou para mim. Ele abriu um sorriso estranho e disse assim para mim: "Tu foge daqui, que agora que tu sabe quem eu sou, eu vou te caçar pelos quatro cantos do mundo." E sorriu com um jeito bizarro. Após a fala, ele saiu correndo dali. Eu logo contei para os homens que não me deram tanta atenção. Contei para meus amigos e foram os únicos que acreditaram em mim. Assustado e temendo pela minha vida,
Fui até o barracão onde o Joaquim ficava, mas ele havia chegado lá mais cedo e pegou sua trouxa de roupas. Então foi embora do garimpo, e ninguém procurou pará-lo, pois todo dia tinha gente chegando, indo embora da Serra Pelada. Passei aquele dia muito assustado e temendo pela minha vida. Procurei ajuda com o Jurandir, um certo chefe de garimpo da região, que vendia e comprava muitas armas. Dele comprei um canela seca e 30 balas. Estava aliviado por estar armado, mas com medo do possível ataque do lobisomem. Porém, para meu espanto, o lugar continuou mais calmo do mundo, e passei a ser chamado de louco e alucinado, levando a todos a não acreditarem em mim, inclusive meus amigos. Passou-se mais algumas semanas e nada ocorreu, até o dia do ataque daquela besta feroz, a última que soube desde que fiquei ali. Era uma noite muito linda de lua cheia, estava com céu claro e muito estrelado. Era um domingo. A gente não bebeu porque tinha que pegar no pesado logo pela manhã, mas estávamos lá no barzinho comendo churrasco com os conhecidos. Daí, antes das 9 horas, fomos para o nosso barracão e dormimos tranquilamente. Porém, logo depois que adormeci, fui acordado pelo meu amigo, que estava assustado e com os olhos arregalados. Ele dizia assim: "Acorda, acorda. Tem um lobisomem arrancando a parede do barracão. Ele vai entrar aqui e atacar todo mundo." Quando me virei, logo vi os homens com cabos de vassouras acertando o bicho, que ora colocava a cabeça no buraco que tinha feito e ora puxava um pedaço de madeira. No mesmo instante, lembrei do canela seca que tinha comprado, que estava enterrado bem ao lado da minha rede. Peguei o revólver e botei 5 balas, e então atirei. Todos os 5 tiros acertaram aquela criatura, que berrou alto e muito feio, mas que logo se calou. Pensávamos que o bicho tinha ido embora, então saímos para ver o que tinha acontecido. E foi aí que vimos aquilo agonizando do lado do nosso barracão, uma criatura meio humana e meio cachorro. Aquilo berrava de dor e soltava grunhidos muito alto. Era como um animal pedindo socorro. Rapidamente tratei logo de pôr um fim naquilo. Então carreguei meu revólver uma outra vez e acertei mais 3 tiros na criatura, todos em sua cabeça, o que levou o bicho a desfalecer diante de nós. Logo após os tiros, fomos chegando cada vez mais perto do seu corpo e conseguimos ouvir seus últimos suspiros. Após aquilo ter morrido, seu corpo lentamente foi diminuindo de tamanho, e aquela besta que há pouco era uma criatura assustadora deu lugar a um corpo de um homem, que assim que olhamos para sua cara, veio a surpresa de todos. Era Bruna, a Maria, dona do bar onde todos nós costumava beber. Logo após o fato macabro, ouvimos um outro uivo alto vindo lá da mata, muito mais alto daqueles que estávamos acostumados a ouvir. Tinha outro lobisomem ali por perto, e acho eu que fosse o Joaquim, onde ambos viravam lobisomem, trazendo terror e caos para o garimpo. Depois de tudo, os garimpeiros se acordaram, e a notícia que o lobisomem da Serra Pelada havia morrido se espalhou. Ninguém dormiu aquele restante de noite. Todos ficaram assustados pela possível volta da outra criatura, coisa que não se concretizou. Eu, pela manhã, arrumei minha trouxa de coisas e subi no primeiro pau de arara que vi. Fui embora da Serra Pelada, carregando comigo apenas as memórias de um trágico acontecimento. Não sei que fim se deu àquela segunda criatura, e nem aos meus amigos que lá ficaram. Mas pouco depois da minha saída, o garimpo fechou. Abriu-se uma represa no lugar, e agora está tudo embaixo d'água. O sonho do ouro acabou. Muitos perderam suas vidas, muitos foram esquecidos, e até hoje, muito se fala de lá. Porém, poucos sabem o que de fato aconteceu. O meu pai sempre me contava sua história com lágrimas nos olhos. Dava para ver que ele não estava mentindo, e nem inventando coisas com segundas intenções. Agora que vocês ouviram a história dele,
sabem o motivo do seu medo. Essas coisas e muitas outras lhe aconteceram em mais ou menos um ano. Agora imaginem o que mais ele teria visto no garimpo se não tivesse sido ameaçado por aquele homem, o tal Joaquim, que talvez ainda hoje esteja por aí pelo mundo, à procura de vingança pelo meu pai, o homem que tirou a vida do seu companheiro, onde eram os dois que viravam lobisomens. Boa noite. Opa, e aí? Se você chegou até aqui, significa que gostou do vídeo, ou que me aturou por longos minutos. Mas se tiver gostado, lhe convido a se inscrever no canal. Basta apertar no botão vermelho abaixo, esse que aparece na tela. Ative também o sino das notificações. Fazendo isso, você sempre será avisado quando sair vídeo novo, já que postamos diariamente. Deixe o like para fortalecer o canal e compartilhe o vídeo para que outras pessoas vejam e assistam. Fazendo isso, vocês não só estarão ajudando o canal, mas também a mim. E se fez isso, muito obrigado. Me despeço de todos e vou ficando por aqui. Fiquem com Deus e até a próxima.